Olá, seja bem-vindo e seja bem-vinda ao Palavra Encarnada, nosso momento diário de meditação do Evangelho à luz do nosso carisma. Hoje é terça-feira, dia 24 de setembro, e nós estamos então reunidos para meditar o Evangelho de São Lucas, capítulo 8, versículos de 19 a 21. E, como de costume, antes de fazermos a leitura desse trecho do Evangelho, vamos afirmar que nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e vamos juntos clamar a presença desse Santo Espírito para que ele abra os nossos ouvidos, abra o nosso coração, tire qualquer perturbação, distração dos nossos pensamentos e nos ajude a fazer com que essa palavra não seja em vão, mas ela realmente frutifique no nosso coração, se torne encarnada. E que no dia de hoje, que nessa semana, a gente possa viver com certeza essa verdade evangélica que nos é anunciada. Vamos então à leitura do Evangelho. Naquele tempo, a mãe e os irmãos de Jesus aproximaram-se, mas não podiam chegar perto dele por causa da multidão. Então anunciaram a Jesus: Tua mãe e teus irmãos estão aí fora e querem te ver. Jesus respondeu: Minha mãe e meus irmãos são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. O trecho de hoje é bem curtinho. Provavelmente você já ouviu esse trecho do Evangelho, até porque algumas pessoas não conseguem interpretar toda a profundidade desse trecho. E aí ficam criticando Jesus porque ele menosprezou, né? Desprezou sua mãe, que ela não era importante. Gente, não tem nada a ver. A gente precisa ler o Evangelho sempre pensando, né? No costume da época, nas tradições da época, mas também pensando que Jesus fez de toda a sua vida pública um momento de ensinamento. Ou seja, a vida de Jesus, tudo isso que é narrado no Evangelho, eram questões que eram pedagógicas, que queriam nos ensinar alguma coisa. E Jesus não perdia uma oportunidade, né? Jesus não desperdiçava uma oportunidade de ensinar. Isso já é um ensinamento para nós, né? A gente deveria, em cada momento, em cada situação, aproveitar para anunciar o Evangelho. E Jesus fazia isso. Jesus, veja a cena. Jesus, né, estava lá ensinando a multidão, sua mãe, os discípulos, né, chegam perto ali, algum parente mais próximo, e aí, que naquela época era chamado de irmão, né? Porque a gente sabe que Jesus não teve irmãos de sangue, como a gente entende irmãos hoje. E aí chega, imagina que você está no lugar com a multidão, chega algum familiar seu, né? As pessoas dizem: Ah, aquele ali tem prestígio, aquele ali tem que se aproximar. E aí as pessoas vão dizer isso para Jesus. Jesus podia ter dito: Ah, deixa eles lá, mas ele quis tornar aquele momento pedagógico. E aí ele ensina para o povo daquela época e para nós, quem é que de fato é sua família? E aí ele nos dá outra dimensão de família. Não que a família de sangue, a família de carne não seja importante, ela é muito importante. Tanto é que a gente, né, sempre vai ter momentos de valorizar essa família. Você sabe que nós sempre anunciamos que o Carisma Lumen, ele nos ensina a amar a nossa família. Porque se eu amo o abandonado, se eu amo aquele que não tem nada para me retribuir, se eu amo aquele que tá ali esquecido, que às vezes não quer nem ser amado, mas a gente está insistindo em amá-lo, né? Quem dirá eu não vou amar a minha família, que convive comigo, que me deu a vida, que me deu amor, ou que me deu ali um lar, né? Que me sustenta, que me mantém também, né? Que me ajuda. Então, assim, é óbvio que se eu aprendo a amar até aquele que é mais difícil de amar, é claro que eu vou amar a minha família, né? Então, nós somos
impelidos a isso, né? Amar o Emmanuel nos ensina a amar nossa família. Você que é irmão acolhido sabe que nós temos um desejo muito grande de reatar os laços também com a sua família, né? Se você ainda tem dificuldade de perdoar, né? De realmente buscar, dê vez para esse perdão, dê uma chance para esse perdão. Ter esse laço com a família é muito importante. Às vezes a nossa família de sangue, ela também nos maltratou muito, né? A gente também já sofreu muito por conta disso. Mas esse vínculo e esse perdão, ele precisa ser liberado, né? Se ainda te falta alguma coisa, que você possa pedir a Deus essa fortaleza. O perdão não significa necessariamente, né, voltar a como era antes. Você agora tem uma vida nova, você agora tem um novo caminho, você agora tem também a sua família longa. Mas talvez esse perdão, né? Esse movimento de deixar Deus curar a sua relação com a sua família também precisa ser vivido. Então pense sobre isso, né? Veja o que você pode fazer em relação a isso. Converse com o coordenador da casa, com quem pode também lhe ajudar a liberar esse perdão, né? Porque a família é esse alicerce. Mas o que Jesus vem dizer pra gente é que ela não pode ser o centro de tudo. Se a gente pega a nossa família de sangue, coloca ela no centro e esquece que também é da nossa família, todo aquele que faz a vontade de Deus, a gente não está vivendo o Evangelho. Porque hoje Jesus veio nos ensinar que a igreja, quem é que faz a vontade de Deus? É a igreja, né? Então a igreja é a nossa família. A gente tem uma família ampliada, né? A gente não pode se restringir no nosso mundinho, na nossa casinha. Isso é muito medíocre, isso é muito pouco, né? Isso é importante, mas não é tudo, né? A gente não vai negar a nossa família como Jesus não negou a família dele, mas a gente vai entender que toda a igreja é nossa família. E aí, isso também precisa despertar em nós um amor pela igreja, uma devoção filial mesmo ali à igreja, um desejo de comunhão, né? Um desejo de saber o que o Papa está ensinando, o que o Papa, né, assim, tá escrevendo nas suas cartas, se não uma carta que saiu esse mês, mas o que ele escreveu, o que ele nos ensinou, o que ele tem nos dito, o que o bispo, né, da sua diocese, de onde você está, o que ele nos ensina, o que ele nos pede, né? O que ele nos orienta? O que a igreja tem nos pedido enquanto povo, né? Qual que é o desejo dessa igreja? Eu tenho um pároco, eu vou para a missa, eu vou para a igreja, eu faço comunhão com ele, eu não fico criticando, falando mal, julgando. Isso é ferir esse laço de família. Jesus acabou de dizer que a igreja é sua família, né? Por isso que também nós que amamos Jesus abandonado, que queremos viver o Evangelho, né? Porque quando a gente ama Jesus abandonado, a gente quer viver a verdade evangélica, de que a gente quer fazer o que Jesus pediu lá, de amar, né, todos, inclusive os mais pequeninos. A gente quer viver Mateus 25, né? Então, a gente não pode viver só Mateus 25 e esquecer de viver também os ensinamentos de Jesus sobre comunhão eclesial, né? Então, meu irmão, minha irmã, se você ainda não consegue se despojar de alguns pensamentos, de alguns sentimentos, de alguns julgamentos para amar a igreja, revise também, aproveite a sua oração pessoal de hoje para que você possa pedir um coração unido. Você pensar assim, poxa, eu quero fazer a vontade de Deus em tudo. E Jesus está dizendo que todos os que fazem a vontade de Deus são uma família, são a igreja. Eu quero ser igreja, eu quero viver a comunhão. E com certeza o Espírito Santo vai te ensinar, vai te orientar e vai te ajudar. Portanto, meus irmãos, hoje é um dia que Jesus quer falar para nós sobre ser família.
ser família, sim, com a nossa família de sangue, né? Cuidar, zelar, amar, de repente até apresentar Jesus abandonado para eles. Talvez você vive muito com Jesus abandonado, mas ainda não anunciou na sua casa. Talvez seja esse o tempo. E ao mesmo tempo entender que essa família, ela é muito importante, mas esse núcleo, ele não é tudo. Jesus deu pra gente a igreja, Jesus deu pra gente uma família espiritual que a gente deve zelar, amar e cuidar e fazer de tudo para estar unido em comunhão. Que o Espírito Santo nos ajude a vivermos essa comunhão eclesial e esse amor incondicional a todos aqueles que estão à nossa volta. Deus nos abençoe.